Bom dia, senhor presidente. Eu venho aqui trazer um requerimento. Requeiro à mesa diretora, nos termos do artigo 173, inciso 20, do Regimento Interno da Assembleia Legislativa do Estado de Mato Grosso do Sul, ouvido o colendo plenário, que seja franqueado o uso da palavra na sessão ordinária do dia 30/5/2023, para encerramento das ações do Maio Laranja, mês de enfrentamento e combate à violência e abuso sexual contra crianças. Se aprovado o requerimento, fará uso da palavra a senhora Viviane Vaz, idealizadora do projeto Nova, pioneiro em Campo Grande, que abriga e oferece tratamento psicossocial para crianças e adolescentes que sofram abuso sexual. Justificativa. Requerimento tem por objetivo encerrar as ações do Maio Laranja, mês de enfrentamento ao combate à violência e abuso sexual contra crianças, apresentando projetos inovadores e que realizam importante trabalho social nos municípios do Estado. Presidente, além disso, queria lembrar que nós estamos propondo 3 audiências públicas, uma em Sidrolândia, outra em Maracaju e a terceira e última em Ponta Porã, que ocorrerão a partir da quarta, quinta e sexta-feira da semana que vem, com o objetivo de nós discutirmos a extensão do ramal ferroviário na discussão da relicitação da Malha Oeste. Então, esse é um tema importante. Já mobilizamos todos os prefeitos, a classe produtiva, os vereadores, e eu vou dizer, presidente, nós temos uma chance de ganhar isso, porque nós estamos conversando na NTT e eles estão na dúvida sobre a forma como eles colocaram esse edital. Nós estamos mostrando que existe sim viabilidade nesse ramal de Campo Grande e Ponta Porã e tenho certeza absoluta que nós vamos sair vencedores dentro desse... que é uma disputa que é pelo Mato Grosso do Sul, é uma grande discussão em prol do interesse do nosso Estado. É isso, presidente. Muito obrigado.